Não dá para acreditar, mas sim, já estamos encerrando mais uma década. E o The New York Times selecionou os principais lançamentos da década de 2010. O jornal selecionou 10 filmes que impactaram a cultura popular, tanto positiva quanto negativamente. Então, vamos lá conhecer os 10 filmes mais influentes da década. De Vingadores a Okja, os filmes escolhidos pelo The New York Times refletem desde os cenários políticos e as construções sociais comuns aos cidadãos até o papel das plataformas de streaming no cenário cinematográfico que está cada vez mais em transformação. E a gente abre a nossa lista em décimo lugar dos filmes mais influentes da década com Sniper Americano, um lançamento de 2014. I got a military age male on a cell phone watching the convoy over. If you think he's reporting troop movement, you have a green light. Your call, over. Sniper Americano é um filme dirigido por Clint Eastwood, estrelado por Bradley Cooper, e narra a história de um atirador de elite norte-americano que realiza uma missão militar no Iraque e passa a enfrentar diversos conflitos internos ao retornar para casa. Um fato interessante é que esse é o único filme da lista que alcançou o topo das bilheterias nos Estados Unidos e que não faz parte de uma franquia ou é propriedade da Disney. Segundo o The New York Times, a popularidade de Sniper Americano se deve ao os caminhos tomados pela população norte-americana em relação à política. Got eyes on this? Can you confirm? Negative. Your call. They fry you if you're wrong. Como eu disse anteriormente, a partir de agora, todos os filmes integram uma grande franquia ou são de propriedade da Disney. Bom, ninguém pode negar o impacto dos filmes da Marvel no universo cinematográfico. Considerado um verdadeiro Big Bang, Os Vingadores consagrou o estúdio nos cinemas e marcou a construção da franquia mais lucrativa da história. Existia uma ideia de reunir um grupo de pessoas extraordinárias para que, quando precisássemos delas, elas travassem as batalhas que nós não conseguíssemos. Com Os Vingadores, a Marvel conseguiu criar uma nova representação dos antigos super-heróis de histórias em quadrinhos e o juntou em um único filme. Os Vingadores é capaz de satisfazer desde crianças até adultos e ainda consegue arrancar boas risadas dos espectadores. Sem ofensa, trabalho em grupo não é meu forte. Um homem grande com armadura. Sem isso, sobra o quê? Um gênio, bilionário, playboy, filantropo. Entre os filmes mais populares da década, o The New York Times também destacou o documentário Blackfish, Fúria Animal, que denunciou os diversos abusos sofridos pelas orcas no SeaWorld e gerou uma grande crise de imagem para o famoso parque aquático da Disney. Um dos pontos de destaque do filme é o caso da orca que arrastou uma treinadora para o fundo do tanque e a matou. Orange County Fire Rescue. 6600 Sea Harbor Drive, SeaWorld Stadium. Okay. We actually have a trainer in the water with one of our whales. The whale that they're not supposed to be in the water with. Okay. We'll get somebody in route. Okay. Come through gate number 3 to Shamu Stadium. Gate 3. A produção de Gabriela Copperfield teve um impacto muito grande com os espectadores e logo as atividades dos parques de diversões caíram e em pouco tempo SeaWorld anunciou o fim dos shows com orcas. Se você ficou curioso, vale muito a pena assistir o documentário e aqui no Brasil ele pode ser alugado pelo YouTube ou pelo Google Play. A whale is one of the trainers. A whale ate one of the trainers? That's correct. O
próximo da lista é uma das minhas comédias favoritas, com um elenco que traz os nomes de Kristen Wiig e Melissa McCarthy. Segundo The New York Times, Missão Madrinha de Casamento desconstruiu a ideia de que mulheres não podem ser engraçadas. Além disso, a história ajudou a mostrar que nem tudo em um noivado é um mar de rosas. Be my maid of honor. Of course I will. We can plan everything together. Planning your wedding. Missão Madrinha de Casamento, que aliás teve duas indicações ao Oscar, conta a história de Anne, que está passando por diversos problemas pessoais e que é chamada para ser madrinha de casamento de sua melhor amiga, Maya. Para tentar superar esses impasses pessoais, ela decide se dedicar 100% e se tornar a melhor madrinha de todas. Mas para isso terá que superar Ellen, uma ricona que aparece em seu caminho e que decide roubar a sua melhor amiga e, claro, se tornar a madrinha de casamento. Bom, se você gosta de uma boa comédia, Missão Madrinha de Casamento precisa estar na sua lista. Eu mesmo já vi umas 3, 4 vezes e sempre recomendo. Wasting more time. Okay. I'm ready to party! Em 2012, a Disney já tinha mostrado que estava na hora de criar princesas empoderadas como no filme Valente. Mas foi só um ano depois, com Frozen, que a companhia consolidou a era de protagonistas femininas fortes nas animações. It is not nice to throw snow, people! Whoa, feisty pants. Just let the snowman be. I'm calm. Great. O filme sobre Elsa e Anna se tornou a animação com maior bilheteria da história, levou uma estatueta do Oscar e bateu recordes de vendas com a música Let It Go, que conseguiu superar a trilha sonora do clássico Rei Leão no ranking da Billboard. Frozen 2 já estreou nos Estados Unidos e já chegou aí batendo recordes e superando a bilheteria de estreia do primeiro filme, mas aqui no Brasil a gente vai ter que esperar mais um pouco, já que estreia só no dia 2 de janeiro. Frozen realmente deveria estar nessa lista, já que quando a gente para pensar nos filmes mais impactantes dos últimos 10 anos, esse é um dos primeiros que vem na mente, e claro, Let It Go também acompanha com essa trilha sonora incrível. Bom, a gente vai fazer agora uma breve pausa aqui no Estação É Rápido e eu volto no próximo bloco com os 5 filmes mais influentes da década de 2010. Não saia daí. Estamos de volta com Estação Mais, e no episódio de hoje estamos falando dos 10 filmes mais influentes da década, segundo The New York Times. Já destacamos aqui Sniper Americano, a comédia Missão Madrinha de Casamento e Frozen. Agora vamos falar do filme de Jordan Peele, Corra, estrelado por Daniel Kaluuya e que é um exemplo supremo da nova onda de filmes de terror. A sátira supremacista dialogou fortemente com a política da época, que se despedia de Barack Obama e dava boas-vindas a Donald Trump. You got your toothbrush? Check. Do you have your deodorant? Check. Do you have your cozy clothes? Got that. What? Do they know I'm black? Should they? You might wanna, you know. Mom and Dad, my black boyfriend will be coming up this weekend. I just don't want you to be shocked that he's a black man. No filme, o jovem Chris viaja com a sua namorada Rose para passar um final de semana na casa dos pais dela em uma cidade do interior. Ao longo da estadia, ele percebe uma relação estranha entre a família e os funcionários, todos negros. Tudo muda quando ele encontra na casa um jovem que até então era tido como desaparecido. Realmente, Corra revolucionou o cinema do terror psicológico, trouxe um roteiro super original, tanto que levou a estatueta de melhor roteiro original no Oscar e foi indicado também na categoria de melhor filme. Chris was just telling me how he felt much more comfortable with my being here.
Get out. Sorry, man. Get out! Yo! Corra realmente é uma super produção, um filme que vale a pena ser assistido e se você ainda não viu, assista o quanto antes. Seguindo a nossa lista de filmes mais influentes da década, o segundo filme da franquia Jogos Vorazes, baseado na obra de Suzanne Collins, não só concedeu à atriz Jennifer Lawrence o título definitivo de uma atriz de Hollywood, como também reafirmou o poder da protagonista feminina em grandes produções do cinema. Since the last games, something's different. You can see it. What can you see? Hope. Jogos Vorazes em Chamas se tornou o primeiro filme com uma protagonista feminina a alcançar o topo das bilheterias nos Estados Unidos. Além disso, a personagem Katniss foi responsável por construir um novo arquetipo de heroína rebelde na cultura pop. E agora nós entramos no ranking dos três filmes mais influentes da década, segundo The New York Times. Em terceiro lugar está Moonlight, Sob a Luz do Luar, que marcou a 89ª cerimônia do Oscar, sendo o primeiro filme da história da premiação dirigido por um diretor negro a vencer a estatueta de melhor filme. Além disso, o filme dirigido por Barry Jenkins também levou a estatueta de melhor diretor, melhor atriz e todos os outros prêmios musicais. You all tell him why the other boys kick his ass all the time. What's wrong? I'm good. Come on. I'm saying good. And you ain't it. E claro que a gente não poderia esquecer o erro icônico dessa cerimônia do Oscar, em que os apresentadores da categoria de melhor filme erraram o resultado e anunciaram La La Land como vencedor no lugar de Moonlight, gerando aí uma confusão inesquecível e uma série de memes na internet. I'm sorry. No. There's a mistake. Moonlight, you guys won Best Picture. Moonlight won. This is not a joke. This is not a joke. I'm afraid they read the wrong thing. This is not a joke. Moonlight has won Best Picture. Moonlight, Best Picture. Em segundo lugar, entre os filmes mais influentes da década, está Hulk, já filme produzido pela Netflix e lançado no Festival de Cinema de Cannes, que trouxe destaque à discussão do lugar das plataformas de streaming na indústria cinematográfica, que está em debate até os dias de hoje e parece que não está perto do fim. Our super pigs will not only be big and beautiful, they will also leave a minimal footprint on the environment, consume less feed, and produce less excretions. And most importantly, they need to taste fucking good. A produção consegue reunir diversos gêneros como ficção científica, drama, comédia e tem dois temas principais: a amizade e a crítica às indústrias pecuária e alimentícia, principalmente em relação aos maus tratos aos animais. Essa junção de assuntos gerou um certo debate entre os espectadores que acabaram dividindo a opinião, mas na minha opinião, na minha visão, esse é o grande trunfo de Okja, que consegue ser ao mesmo tempo engraçado, sensível e reflexivo. Such a shame you had to tell all those little white lies. Ladies and gentlemen, put your hands together for the one, the only. E agora chegamos ao primeiríssimo lugar com o filme mais influente da década, segundo The New York Times. E ele é o sétimo episódio da franquia Star Wars, que iniciou aí uma nova trilogia e revolucionou o universo de personagens antigos como Han Solo, Leia e Luke. Segundo The New York Times, O Despertar da Força, lançado em 2015, é importante para o universo cinematográfico, pois ele abriu espaço para as mulheres
mulheres e personagens negros como Ray e Finn. I was raised to do one thing. But I've got nothing to fight for. A figura paterna sempre foi um elemento importante em Star Wars, foi assim lá no primeiro filme e é assim desde então. E de certa forma, George Lucas representa um pai não só para Star Wars, mas para todo o universo geek que surgiu após este. Star Wars, O Despertar da Força é, sem dúvida, um dos maiores eventos da década e merece estar no topo dela. The Force. It's calling to you. Just let it in. E depois dessa lista com grandes produções da última década, estamos ansiosos pelos próximos 10 anos e as boas surpresas que a indústria cinematográfica nos reserva. Esse episódio do Estação Mais e os outros programas você encontra no canal da Unipar lá no YouTube. Nosso próximo encontro já está marcado e, claro, eu aguardo pela sua companhia.